Opa, rapaziada, bom? Hoje estamos aqui reagindo ao Juliano, tá? É um canal gringo aí, Mono Julian, né? Ele é bem famoso, eu achei ele também, né? Eu achei mais para pegar referência, porque o conteúdo dele é muito bom, ele é diferenciado, né? Eu acho que é um dos melhores mono heróis que tem em questão de criar conteúdo, tá ligado? O cara manja mesmo de criar conteúdo, não é só uns clickbait, o cara manja, tá ligado? Então a gente vai estar reagindo a ele. E é isso, né? Comenta aí embaixo outro gringo pra gente estar reagindo. Deixa o likezão, se inscreve no canal se não é inscrito. E let's go, baby! Let's go, baby! Ó, Juliano, MLPH é porque ele é de Filipinas. Essa é a build dele. Cara, esse vídeo é meio antigo, tá? Deixa eu ver de quando é esse vídeo. É de 11 meses atrás. Tem 300 mil visualizações. O nome do vídeo é Global Julian, um hit build. A build de um hit. A build de um tapa kill. Um tapa kill, mano. É isso. One tap. O Julia, eu não duvido ter essa build mesmo, porque realmente a 1 dele bufada é muito danuda, né? Então, pode ser que seja mesmo. Ele tá contra 2 XP ou é Zilong Jungle? Entendi muito bem. Tem um sem perna na lane dele. Tem um Zilong também. Agora eu não sei se o Zilong tá trolando, o que que é. I don't understand. Os cara fez proxy nele, mano. Passou a lane para a lane dele ali. Tô no head dele ali, né? Não, tem Ling lá, não sei, mano. Enfim. Eu acho que trollaram lá. Não tem mid. Ah, eles estão sem mid. Trollaram lá, mano. Aí o Juliano já vai fazer a farofa. Caralho, olha onde o Urano tá limpando a lane. Que filha da puta, cara. Não, e pior que ele tá limpando tudo mesmo, velho. Limpou tudo, velho. Pegou a kill e só esperou pra papar mesmo, né? Sem vergonha. Nossa, o Urano limpou três lanes, mano. Não, limpou duas só. Caraca, eu lembro que os caras faziam isso de Alice, meu parceiro. E ninguém batia na Alice, não, tá? Alice ia lá na lane lá, limpava lá os três lane e rachava fora, fi. Porque ela batia em todo mundo lá ainda, quem fosse contestar ela. Ela fazia o que ela queria, fi. Teve uma época aí. Bom, a proposta do vídeo é ele dar IK com A1, né? Não, não é necessariamente com A1. Ele dá IK com uma skill. Vamos ver, né? Se é verdade. Porque a gente reagiu, mano, dar lá e viu que era um fake na Eri, né, mano? Mentiroso. E ele tá contra o Uranus ainda, que é chato pra caralho pra matar, mano. Mas, né? Toma, trezinha upada. Vai dar o triângulo, vai matar, será? Nossa, ele pegou a kill ainda? What the fuck? Como é que ele pegou essa kill, like? Tá sem mana. Ele tá de petrificar. É, ele virava no Ling ali, qualquer coisa. Vai dar B pra recuperar a mana, né? É o tal do Juliano. É interessante esse nick, né? Juliano. Bem brazuca, né? Juliano. Quem nunca conheceu um Juliano aí? Ok. Tá bem pegado esse jogo pra ele, mano. O Uranus é muito chato, velho. Mano, olha onde o Uranus tá limpando o lane, velho. Ó, mas ele já tá com. Olha, ó! Cai na Nazinha, agora fez a boa. Deu assist pra ele, hein? Flame Shot deu mó dano, velho. O foda é que o Uranus, ele tem um regen muito bom. Então, se ele não der IK mesmo no Uranus, ele não vai matar o Uranus. Porque o Uranus vai ficar recuperando life, zoneando ele, tá ligado? Então, ele tem que realmente dar IK no Uranus pra o Uranus não dar tempo de recuperar life, né?
Que o Uranus é o rei do sustain. Pelo menos zero. Olha, ele vai nesse mid aí. Ele vai usar dois, será? Ah, ele queria pegar o... Ah, ele queria não, ele pegou. Brabo. Pegou o Zilong ali. Deixou a Silvana... Ah, ele tá indo lá. Deixou a Silvana se virar sozinha. Errou o lobinho, mano. Lobitos. Nossa. Nossa, aí jogou muito, mano, esse show gamer aí. Brabo. Ó, doizinho upada. Beleza, 4/0. Tá uma gameplay bem tranquilinha pra ele. Não tá se arriscando muito, tá só jogando no certeiro, tá ligado? Tá de boa até. Tranquileba. Até agora não tem o IK da primeira skill, né, mano? E, cara, o foda é que ele não cortou nada da gameplay, né? Ele tá deixando a gameplay todinha aí. Até a parte que ele fica pensando na vida ali na moita. É, ó. Tipo assim, cara, é foda, né? Esse IK com o primeiro skill, ele foi IK pra mim, mano. Ele matou o cara rápido, mas não foi IK, mano. IK pra mim ele dá um. Toma, matou. Eu já consegui matar um cara assim. Acho que eu tava contra a Hanabi, eu acho. Eu joguei a 1 e matei ela. Só na 1. A 1 ficou cozinhando na bunda dela e ela morreu. Foi caco a 1. Então, tipo assim, eu já cliquei nesse vídeo sabendo que é possível. Tá ligado? Que é possível isso acontecer, tá ligado? Então, tem que ver se vai rolar essa PTI. Ou se não. Ou se ele clickbaitou a gente aí, mano. Que é normal entre os gringos, né, cara? É normal de todo mundo, né? Eu já dei, usei muito clickbait, ó. Agora foi KK1. E que K é foda, é insta-kill, é muito rápido, é insta-kill. Insta-kill, eu acho que... Insta-kill uma norma do que é insta-kill. Ou, tipo, é relativo. Porque insta-kill significa uma kill rápida. Insta é... Não sei qual que é o inglês, né? Se insta vem do inglês. Mas, tipo assim, é uma kill instantânea, eu acho, né? É instantâneo, né? Seria. Tipo... Rápido, mas quão rápido tem que ser pra ser um insta-kill, tá ligado? Porque eu acho que é relativo, né? Ao meu ver, aquilo ali foi um insta-kill. Demorou o quê? 1 segundo e pouquinho pra matar o cara cozinhando no lobo. Mas tem personagens que mata mais rápido, tipo o Dora. O Dora dá, pega kill mais rápido. Eu acho que também tem a ver do cara não se mexer, né? Do cara, tipo, tomar o famoso e já era, tá ligado? Enfim, não sei. Tipo, ó, isso aí pra mim foi insta-kill. O cara deu uma andadinha insta-kill, tá ligado? E ele vai passar a mão no red ainda. É, fio, fidaram maluco, hein? Nossa, que Franco chato, mano. Odeio o Franco que fica fazendo essas paradas, mano. Vai deixar três ali no esqueminha, né? Pra... Vai que, né? Mas se o Franco arrisca um gancho ali, não dava pra ele fazer nada. Ele tava com a três, com a mão na três. Aí, ó, isso aí pra mim foi IK. Isso aí foi. Tá ligado? Então, tipo assim, o Julian realmente ele dá IK com a 1, né? Não é de se estranhar um Julian fazer isso, né? Opa! Que foi isso, cara? Que predict é esse? Predict de um ano depois? Cai, tá 8/0 e tá deitando na PT. Eu queria ver o farm dele. Ele não abre o tabzinho pra gente ver. Ó, a Hanabizinho. Tem uma Hanabi no time dele, cara.
Meu amigo jogou o lobo pra cozinhar em todo mundo ali. Nossa, que flashzinho cruel, cara. Ainda bem que acabou. Se não acabar isso daí, seria de F. Fechou o cristal, vai fazer voz do vento agora. Voz do vento no Julian, cara. What the fuck, velho? Ele não fez pluma? Não vi se ele, não, se ele fez ou não fez. Cara, tava na thumb que ele ia usar a porra da lança do grande dragão, hein? Eu não vi lança do grande dragão na porra da sua build, hein, Juliano? Seu clickbaiteiro safado. Ah, ele errou petrificar, mano. Que pecado. Que pecadinho, mano. E eu virava no Uranus, mano. Eu sou porra louca, velho. Eu já virava no Uranus ali, que se foda. Meu boneco tem regen mesmo. Ah, ele ia fazer sim, tá de Lash item, mano. A lança do Grande Dragão. Será que ele vai fazer mesmo, mano? Caralho, que doideira. Caralho, será que ele faz mesmo, velho? Bizarro, velho. Tá fechando voz do vento, fi. Nossa, que merda, velho. Nem ele aguentou. Pegou o Douradinho nessa época, tinha que matar, né? Pra pegar o único ali. Aí, fechou mais o meio. Ele ia fazer a mesma lança do Grande Dragão, meu parceiro. Meu Deus, quero ver isso, mano. Quero ver essa façanha, mano. Toma ali. Ih, cara, rapaziada, é. Ele fez jus ao... A thumb não foi um clickbait. Brabo, brabo, brabo. Isso aí, mano. Ele realmente. E vai fazer a lança do Grande Dragão, então, tipo. Não é fake. Onze barra zero barra quatro, beleza. Link tá lá no top, só fazer tranquilo. Mas que é um lance também, um lance garante tranquilo. Eu acho que na real o Link garante mais, eu acho. Não sei, é difícil. O Link ele fica imune. E a ult dá um dano, mas. Não sei se o Link garante mais que o lance. Eu acho que o lance garante mais, né? Por causa do triângulo que dá um dano. Dá quase um dano de um smite, né? Então ele dá o triângulo smite e já era. O cara foi mutado lá, falou merda. Vai falar merda em. Olha os caras dando risada do cara que foi mutado. É engraçado que. Eles usam em inglês o jogo, né? Eles acabam aprendendo inglês. Não sei se lá é comum eles falarem inglês em Filipinas, Indonésia. Aí ele fez mesmo a lança do Grande Dragão, rapaziada. Ó. Parabéns, mano. Não foi um clickbait o vídeo.
Ele deu IK com a 1. Fez a lança do Grande Dragão. Beleza, que ele fez de leste, né? Mal vai dar pra ver o que a lança do Grande Dragão pode fazer aí. Aí matou um cara, fi. Aí fez. Ó! Imunezinho na cara do maluco pra mostrar quem é que manda nessa porra. E GG. É isso, rapaziada. Esse é o Juliano. Bom, espero que tenham gostado. Se gostou, likezão. Vou ficando por aqui. Fazia aí. Falou!